Olá pessoal, bem-vindos de volta ao nosso canal. Hoje vamos apresentar a incrível Diana Lapo, uma verdadeira inspiração no mundo da musculação e da moda. Com apenas 21 anos, Diana tem trilhado um caminho brilhante, seja nas passarelas ou nos palcos. Sua dedicação e foco são evidentes em cada passo de sua vida. E aos 19 anos, ela conquistou o primeiro lugar na competição WBFF, na categoria Diva Bikini Model. Um feito incrível alcançado após 6 meses treinando incansavelmente 5 vezes na semana e se alimentando com uma dieta bem restrita para alcançar seu objetivo. E a sua evolução foi notável, como testemunhamos em seu Instagram, onde ela é seguida por muitos que se inspiram em sua jornada. Antes, ela já possuía um físico estético, mas agora ela exibe um shape atlético, definido e esculpido, com um percentual de gordura notavelmente baixo. E além de seu sucesso no universo fitness, Diana também conquistou espaço nas passarelas, desfilando na Miami Swim Week. Sua performance foi deslumbrante, combinando carisma, desenvoltura e beleza de maneira única. Ela realmente é uma verdadeira referência para quem busca superar desafios e alcançar o melhor de si. E por hoje é isso. Se gostou de conhecer ela, já deixa aquele like e se inscreva no canal para não perder mais nenhum conteúdo. Beijos!